dia, galera. Estamos na Praia de Francês outra vez. Vamos caminhar. Olha o calçadão, gente. O pessoal tá tudo lá na frente. Vocês estão bem? Primeiro vlog. Vai ter parte 2 também. Espero que vocês gostem. Vai ser curtinho. E o meu cabelo tá um pouco espantado. Babado. Babado, tá chovendo e a chuva. Tá chovendo. E a gente vai passear. Está começando a chover outra vez. Os pés descalços. O tempo está nublado. É sobre isso. Tem lojinhas para vocês comprarem. Venham para a Praia de Francês e tenha sua experiência de ficar, sabe o quê? Embaixo de chuva. A segunda vez e foi embaixo de chuva. Mas não é ruim não, pode vir, venham. Venham. Venham para Maceió, venham. Bateu um toró aqui na estante. E agora tá com uma asinha. Meu cabelo tá horrível. Não, nada. Meu quintal. Velho, fui beber ontem, hidratei, passei máscara. Preparado? Passeando. Olha o mar. O mar é cristalino. Viu? Vocês venham. Foi a Praia do Francês. E aí, gente, vamos dar um rolê aleatório. Com esse povo feio. Quem andando mais na além rua. De você? Quem mais além de você? Tem alguém atrás? Povo feio. Estamos nas ruas, pisca-pisca. Ai, que lindo aqui dentro. Nossa, a loja é bem lindo. Olha, tem um desenho aqui. Cuidado para não ser atropelada por aqui, mas aí. Olha, gente, tem uma aqui. Tem um lugar aqui que é bonitinha. Deixa eu colocar aqui. Tudo enfeitado na época de Natal. Achei bem da hora. Achei bonito. Não tô muito o que falar, gente, porque eu não sei o que falar. Comentar sobre. Mas Natal tá lindo aqui. Perfeito. Olha essa árvore de Natal, gente. Bem lindo. Oi, gente, voltei. Hoje vão mostrar uma paisagem muito bonita, babadeira. Ó, que bonito, gente. Lindo esse negócio. Tem a Rainha do Papai Noel bem ali. Coisa linda. Olha isso. Deus. Lindo demais.
já ia de vale agora.